Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. O vídeo agora é um AF de anime. O anime da vez é Fate Stay Night, Heaven's Feel, é no terceiro filme. Não é do Springing Song, porque o terceiro filme é esse nome. Springing Song, ou Música da Primavera. Então, é Heaven's Feel, é dos filmes. E é do personagem Kirei. Tomine Kirei. O antagonista, barra vilão da série, pode dizer assim, e também um pouco do filme, né? E no finzinho desse terceiro filme ele fala uma frase muito interessante. Primeiro mostrar o Kirei pra vocês. Kirei aqui, na sua ceninha de desfecho, lutando contra o Shirou, defendendo o seu objetivo, que é ver o desastre da humanidade, efetivado pelo Avenger, e representado também pelo... Eu não lembro o nome do Avenger. Nome do servo do Avenger. Alguma Angra Manyu, que é o servo Avenger. Então tá o Kirei ali bonitinho fazendo o papel dele. Ele fala a seguinte frase nesse momento: humanos aprendem o que é certo começando do zero. Tudo começa do zero. No zero, apenas fatos existem. Eu gostei dessa frase. Eu gosto de frases, vocês sabem disso. Essa frase é muito interessante. Primeiro, ele está falando de humanos, seres teoricamente conscientes, autoconscientes, inteligentes, complexos, racionais, entre aspas, profundos, ao menos espiritualizados, sensitivos. Então, tem toda uma carga de características que caracterizam e definem um ser humano. Então, humanos, o que que os humanos fazem? Eles aprendem. Aprendem, eles não sabem, eles desenvolvem. Aprender a você interagir, aprender a você ter experiência, certo e errado, não, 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 é tentativa e erro. Tentativa e erro, aprendizado é tentativa e erro. A tentativa é uma convenção estabelecida para que a ordem permaneça, e o erro é uma convenção estabelecida em uma ordem negativa, que não deve ser refeita, que não é positiva, que não deve se manter, não deve se prevalecer. O acerto prevalece e o erro deve ser empurrado. Não necessariamente esquecido, pode estar ali de referência, mas ele é evitado por todo tipo de força. Evita-se o erro. Então, humanos aprendem, humanos buscam a reprodução de cenários, de correspondências, de confluências, que o aprendizado da experiência consiga transmitir em êxito, em positividade, em domínio, em segurança. Aprender é segurança, aprender é controle, aprender é compreensão, é pacificação, é acalmaria. O aprendizado ele gera estabilidade. Então os humanos ganham estabilidade. Os humanos aprendem o que é certo. Os humanos aprendem o que é certo, o como eles aprendem o que é certo, começando do zero. Então você não tem uma experiência inicial. Essa é a primeira frase, né? Os humanos aprenderam o que é certo, começando do zero. Então você não tem uma estrutura inicial, você está aprendendo, desenvolvendo. E o que é certo? O certo é aquilo, como já disse, né, anteriormente, que exige controle, que exige conforto, estabilidade, reincidência, que exige racionalidade, que exige até mesmo significado, exige profundidade. É aquilo que, junto à experiência, faz com que o ser humano seja digno de ser um ser complexo. Então, o aprendizado e os humanos aprenderam o que é certo. O que é certo é aquilo que é positivo, é aquilo que garante evolução, que garante, no mínimo, prosperidade. Pode ser assim. Mas eles fazem esse certo começando do zero. Todo mundo começa do zero. Se você pensa em sociedades, em indivíduos, ou em indivíduos históricos, ou indivíduos inseridos dentro de contextos sociais, de um modo ou de outro ele vai estar experienciando, vivenciando, apreendendo, sendo afetado, sendo, entre aspas, traumatizado ou pelo menos conduzido pelo contexto. Isso é aprendizado. Os humanos aprendem. O certo, no caso, aquilo que funciona, aquilo que garante a sobrevivência, que garante a segurança, que garante o bem-estar, começando do zero. E um ser humano que começa do zero é uma criança em progressão de idade, em progressão de crescimento.
E ele fala, não apenas os seres humanos. Tudo começa do zero. Aí é outra pegada, não tem nada a ver com o ser humano mais. O ser humano pode sim ter uma maturidade, uma maturação, uma evolução, entre aspas, mas uma progressão no decorrer da vida, escolhendo, digamos, o conhecimento. Escolhendo o que o conhece, valorando o conhecimento e entendendo o conhecimento como hierarquia, como gradação entre coisas positivas, úteis, ferramentárias, e coisas inadequadas, inúteis, destrutivas ou incômodas. De um modo ou de outro, é do zero. Mas tudo começa do zero. Tudo começa do zero, aí é a pegada. Aí a metáfora vai ficar muito mais abstrata. Tudo começa do zero. Primeiro, o que é o zero? Essa é a questão. Você vai ter que elaborar uma teoria do zero. Zero é definido como ausência. Zero é definido como vazio. Ausência e vazio. Isso é zero. Aprender o certo começando do zero é começar da ausência e do vazio. Ou seja, o certo não é certo. O conhecido não é conhecido e o aprendido não é realmente aprendido. Você está apenas, em certo sentido, sincronizando com uma alucinação, com um delírio ou uma ilusão. Essa é a pegada. Porque tudo que vem do zero ganha a propriedade de ser zero. E tudo vem do zero. Tudo vem da potência de forma, da potência de transformação constante, impermanente, que sempre está em fluxo. Esse fluxo é o zero. O fluxo é a natureza primordial de tudo aquilo que é natural. É a ausência de significado, é a ausência de conceito, é a ausência de linguagem, de racionalidade, é a ausência de humanidade, para ficar mais fácil. Então, se o ser humano, que é entendido já como um ser humano, que aprende o certo, ou seja, a moral, porque o certo é moral, o certo é pesado, é denso. E esse denso começando do zero, e o zero é o vazio. Se o zero é o vazio, o denso não é denso. Se o zero é o vazio, o aprendizado não foi apreendido. Se o zero é vazio, o humano não é humano. Isso é problemático. Não no sentido de que ele não seja no sentido convencional. Senso comum. Tudo bem, você pode estabelecer uma espécie de lastro que a gente entende por humanidade, que a gente entende por conhecimento e blá blá blá. Mas tudo começa do zero, a segunda frase. Tudo começa do zero. Não é só o ser humano que é vazio. Tudo que está ao redor é vazio. Tudo que está ao redor é neutro. Neutro é bom. Tudo que ao redor é neutro. É não preenchimento. É vácuo. Entendeu? É transformação ao ponto de não identidade, de não forma, de não circunstância, circunferência, de não circunferência, de circunstância anula. Circunstância anula melhor. Então tem esse esquema. O zero é ausência, não presença. E tudo vem do zero, tudo começa do zero. O começo é na ausência. Então, essa frase vai para esse lado aí. E aí ele fala: no zero, ou seja, na ausência, no vazio, apenas fatos existem. Isso é sensacional. No vazio, na ausência de forma, na ausência de identidade, na plena transformação neutra da realidade, onde a realidade é plural ao infinito e ela é inapreensível. Nesse momento, apenas fatos existem. E o que que são fatos? Fatos são determinações. Determinações são efetividades. Efetividades são realidades. Realidades são potências aplicadas. Isso é fenomenal, porque no vazio, apenas a ausência de vazio existe. Isso é um paradoxo fenomenal, porque a única coisa que existe no vazio é tudo. E o tudo está no vazio, e tudo é o quê? É fato. Tudo é forma, tudo é contorno, tudo é preenchimento, tudo é matéria. Inverte completamente o que eu tinha falado há 2 minutos atrás, um pouco mais de 2 minutos atrás. Isso vira do avesso. E o avesso e o seu, digamos, direita e esquerda, frente e verso, é a mesma coisa. Vazio e preenchimento é a mesma coisa. Os fatos são nulos. Os fatos são sem sentido, sem significado, sem propósito. A existência é uma ilusão. Entretanto, ela existe. Entendeu? É o vazio existindo na forma e a forma sendo vazia. Isso é lindo. A forma vazia existe. A forma vazia é um fato. Esse fato ele está em transmutação, em transmigração, em não transcendência, mas mudando-se, mutando, sempre
remodelando, sempre impermanecendo. Não permanente, sempre na impermanência. Impermanecendo não existe, mas na impermanência. Então temos aqui, humanos aprendem o que é certo. O certo são os fatos vazios. Esses fatos vazios existem. E eles são fatos ilusórios. Só que eles são ilusórios materialmente, é ilusão material. E essa ilusão material começa do zero. E esse zero é a forma do mundo. E esse mundo é vazio e sem objetivo, sem destino, sem começo e sem fim. Você começa a aprender numa coisa que não tem começo, meio e fim. Uma coisa que veio do nada. E o nada é o zero. Tudo começa no zero. No zero, apenas fatos existem. No zero, apenas coisas existem. No zero, tudo existe. E eu sei que não tem como não ficar embaralhado isso aqui, porque a metáfora é difícil. Eu estou interpretando, logicamente, com o viés budista, com o meu viés de interpretação, que é o meu viés que eu adquiri no decorrer de vários anos, talvez, não sei. É uma interpretação de viés, com certeza de viés. Interpreta-se isso aqui de infinitos modos. Mas o zero, pelo modo como eu entendo, é a origem dos números. Todos os números são, em essência, zero. E a abstração só consegue ser a abstração se ela tiver matéria real sob a qual ela se abstrata. E matéria real é objetiva. Então, a abstração só consegue ser a abstração se ela for objetivamente a abstração. Objetivamente a abstração no meio, na realidade, na densidade dos fatos. E os fatos são infinitamente nomeados. Eles podem ser nomeados de infinitas perspectivas, apreendidos de infinitas perspectivas. Eles existem, mas eles não existem de maneira determinada. Eles existem em flutuação e em transformação. Eles são o vazio, a ausência, na sua impermanência, transmigrando, metamorfoseando e sendo apreendida e ensinando o que a gente entende por ilusão, que é o que a gente entende por certo, que a gente entende por moral, que é dependente, coordenado e implicado pela própria natureza nula da existência. Natureza nula da existência. Pleno equilíbrio. Pleno equilíbrio. É lindo. Pleno equilíbrio. E você é um ser humano. E é essa frase. Humanos aprendem o que é certo começando do zero. Tudo começa do zero. No zero, apenas fatos existem. Isso é impermanência. Isso é conhecimento ilusório. Isso é certo como instrumento e ferramenta de, digamos, referencial de senso comum e de convenção para se entreter, para se dialogar, para se comunicar. E fazer a ponte da linguagem entre semelhantes ou entre a natureza e o ser humano. E o ser humano e a natureza não são distintos uns dos outros, são equivalentes, e ao mesmo tempo não são apenas equivalentes, são a mesma coisa. Porque eles são zero. Porque tudo vem do zero. Tudo começa lá. E o zero não tem começo. Porque se ele tivesse começo, ele seria alguma coisa. Para ele ser vazio, ele não pode ter começo, meio, nem fim. Ele é plenamente transformativo. Não começa, não tem meio e não termina. Isso é difícil, mas é essa a pegada. Então, Kirei Kotomini fala uma frase bacana no Fate Heaven's Feel, Fate Stay Night Heaven's Feel, Spring Song, terceiro filme. E eu fico por aqui. Obrigado por me ouvirem, pessoas. Até um próximo aforisma de anime ou de Star Wars. Falou, usa aí.